trabalhos, carreiras, enfim, que são complicados. Nosso trabalho, o meu trabalho é muito louco, o mundo dele é muito doido. Então, assim, e jovens também, e muito pra jovens. Ter que lidar com tudo isso, é um relacionamento que exige uma maturidade, sabe? Que a gente não teve em alguns momentos, a gente se desencontrou em alguns momentos por causa da distância do trabalho, de outras pessoas, muitas pessoas acabaram interferindo no nosso caminho. Mas eu acho que tudo aconteceu como tinha que acontecer, sabe? Por incrível que pareça, um momento que a gente mais fortaleceu como parceiros, assim, de vida, foi separado. Foi aí que a gente construiu a nossa parceria, a nossa amizade. E foi um momento que a gente se cuidou, que a gente olhou pro outro como ser humano, assim, sabe? O que que eu preciso ser mais do que a mulher que você ama? Eu preciso ser sua melhor parceira, amiga, sua melhor parceira. Amiga. Eu preciso que você seja esse cara pra mim.